E aí, galera, vou mostrar pra vocês meu som aí. Que eu tinha um som, uma caixinha lá, eu botei junto. Aí tá dando um grave fudido. Não sei se na câmera vai dar pra perceber muito, mas só que porra, tá muito foda. Acabamos de chegar. Agora você mexeu no lugar errado. This is the moment. O chão vai tremer. Concorrência. A sua alegria acabou. Gol G4. Gol G4. Nego Cabuloso. Do André Peu. Do André Peu. De Maceió, Alagoas, para todo o Brasil. Edição First Best. A putaria desenvolve aos pouquinhos. São sarradão, sarradão, são sarradão, sarradão. Aí eu desliguei a caixa. Que tá jogado na cara. Passa piroca. E aí, grande? Você acha que aguenta? Então toma até o talo. A 300 por hora sim. Sarra pra esquerda, sarra pra direita. Esquerda, sarra pra direita sim. Pura porrada. Confundo, tudo toca. Que ficou me tocando e as gostosas se envolvem. Vem nesse pique aqui, ó. Desce, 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 desce. Sobe na pica, tu sobe, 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 sobe. É isso aí. Não sei se deu pra perceber muito grave. Só que aqui tá um grave fudido. Os bagulho caem. Tá foda. Então é isso aí, galera.